Nessa edição, eu queria convidar você para circular um pouco por essa área aqui do Shopping Home Decor, que tem essa cara de bazar. Muitas peças interessantes e é aquela brincadeira gostosa que a gente gosta de fazer de garimpar peças bacanas, desde mobiliário até objetos de decoração, puffs, tapetes, peças complementares, sempre peças muito interessantes, bacanas mesmo, muito bem escolhidas, muito bem selecionadas aqui pelo pessoal do shopping. Eu queria chamar a atenção para essa linha retrô, que está super em alta, e dá só uma olhada nessa namoradeira. Se o espaço na sua casa é relativamente pequeno, não precisa prescindir de uma peça bacana, uma peça elegante. Aqui uma estampa misturada, essa coisa mesclada, né? É bastante contemporâneo, mas também, se você quiser uma linha mais classuda, mais clássica, esse tecido Missoni, né? Super famoso, um tecido italiano, né? Um desenho italiano muito bacana. As linhas retas da poltrona acabam dando um charme todo especial. Nesse ambiente aqui foi feita uma composição que caberia muito bem num apartamento pequeno, se é aquele apartamento de temporada, ou mesmo num quarto de um adolescente, pré-adolescente, se quer realmente fazer aquela decoração com muita bossa. O convite é exatamente esse. Dá uma olhadinha, vai pesquisando, circula por aqui e vai descobrindo peças cada vez mais interessantes, que às vezes estão meio que escondidas ali, né? Aqui e ali, até um móvel como esse, olha só que diferente para quem está realmente fazendo uma decoração e quer fazer uma decoração super descolada. Shopping Home Decor, tudo o que você precisa para decorar a sua casa num só lugar. Além das almofadas, o tapete é outra peça que fecha, que alinhava todo o final da decoração. E eles são usados, na verdade, para delimitar espaços, né? Quando você tem, por exemplo, um living com sala de jantar, usar um tapete para definir um pouco melhor a área de estar, da área de jantar, isso acaba sendo bem legal. Pensando que os tapetes para salas de jantar tem que ter um tamanho apropriado quando você vai usar. Aqui no Shopping Home Decor você vai encontrar uma variedade imensa, desde os tapetes de couro, os famosos peludinhos, né? Ou shag, né? Como se costuma chamar, mas também outros de linha industrial que podem ter um custo-benefício bastante interessante para compor aquele seu ambiente de uma maneira gostosa, bacana. E aí, claro, sempre pensando que você pode ter um custo bastante interessante para compor o seu ambiente. Os tapetes, sem dúvida nenhuma, fecham a decoração. E aqui no Shopping Home Decor você encontra uma variedade bastante grande, também os tamanhos variados. E claro, o pessoal aqui está pronto para orientar você no tamanho adequado para você usar em função do seu ambiente. Para salas, salas de jantar, também para os dormitórios. Tudo que você precisa você encontra aqui no Shopping Home Decor. Shopping Home Decor, tudo que você precisa para decorar a sua casa num só lugar. Decoração com inspiração praiana. Bom, precisa ser todo azulzinho? Não, a gente pode ter outras combinações. E aqui, nesse ambiente, ficou muito legal o uso das almofadas amarelas com tons de azul, né, com peças com detalhes em azul, que acaba fazendo uma composição super bacana. E a combinação que foi feita entre um sofá mais clássico, inclusive com capa, e um dessa linha bem retrô, aqui num tom de azul marinho com os botões em amarelo, o que acaba ficando divertido. As duas peças aqui, na verdade, com fibra e mais corda,
tem uma linha bacana, vai nesse conceito do decor wabi-sabi, que a gente fala, que a gente comenta, que tem um pouco essa linha de decoração mais rústica, mas aquele rústico bastante elegante. Chama atenção até mesmo para as almofadas que compõem esse ambiente, e aqui tem um pouco essa linha do linho, né? Que dá uma sensação bastante confortável. Aqui os beges são pontuados com os azuis, com o azul marinho e o amarelo, o que acaba ficando realmente muito interessante. Objetos de decoração, tapetes, almofadas e algumas até com desconto, você vai encontrar aqui no Shopping Home Decor. Shopping Home Decor, tudo que você precisa para decorar a sua casa num só lugar.